Finanças, espero que esteja tudo bem convosco. Estamos aqui para vos dizer que não nos esquecemos de vocês, que estamos a preparar uns exercícios de alongamentos, um trabalho de força geral e força do core com aqueles exercícios de música da Tabata e que temos estado sempre muito preocupados todos, nós, as professoras, o GCP, em acompanhar-vos ao máximo. Sabemos que isto é uma altura difícil, mas é um grande desafio que só vai mostrar como nós juntos conseguiremos de certeza ultrapassá-lo. Não nos podemos esquecer daquelas recomendações e executá-las mesmo, as distâncias de segurança, a preocupação em lavarmos sempre as mãos, em não andarmos, isto até é bom, tomarmos a consciência do número de vezes que nós levamos as mãos à cara, nós nem nos apercebemos. E eu acho que isto é realmente um momento onde nós temos de olhar para dentro, olhar assim para os nossos umbiguinhos e fazer uma avaliação de como nós estamos aqui no mundo, como é que nós podemos estar com os outros e pensar que o mais importante agora é que, para estarmos todos juntos e juntos conseguirmos vencer isto, é preciso nós sermos conscientes e olharmos para dentro de nós, trazer a nossa vida para um isolamento em casa, estarmos em casa. Há imensas coisas para fazer em casa, a ler, ouvir música, fazer ginástica, os nossos treinos, fazer outras aulas que há tão giras de outras classes do YouTube, que estão no canal do YouTube do ginásio, fazer as aulas do fitness, fazer as aulas das outras classes dos nossos colegas, conversarmos mais com quem está em casa sobre até as próprias angústias que vocês vão ter agora e todas estas dúvidas. E portanto não pensem que isto é fácil, que vai ser fácil. Não, é difícil, mas é para todos. E se todos juntos cumprirmos, mais rapidamente vamos sair desta situação, está bem? Então bora lá, vamos começar a trabalhar esses músculos. Então vamos afastar os pés à largura da cintura, cruzar os dedos das mãos, espreguiçar, puxando o peito para o teto e deitar o ar fora, fechar. Vamos fazer exercícios, esta é a parte da aula de alongamento e trabalho de flexibilidade. Deita o ar fora, alonga bem o pescoço, vou-vos mostrar de lado. Inspira, abre o peito, expira, fecha, alonga o pescoço. Podem mobilizar a cabeça para um lado e para o outro. Mais uma vez, ar dentro e deitar o ar fora. Depois de fazermos este fechar, os nossos dedinhos deslizam e vamos massajar o nosso pescoço, que deve estar tão tenso de tantas horas no WhatsApp. Imagino, e mobilizem o pescoço. Portanto, a ideia é vocês fazerem uma automassagem. Relaxa, pressiona o trapézio. Ai, vou-vos mostrar aqui o trapézio, este músculo super comprido aqui na zona do pescoço. Massaja, massaja e mobiliza a cabeça de um lado para o outro. Cruza mais uma vez os dedos e agora espreguiça, puxa as mãos para o teto e enrola, deixa cair a cabeça, mãos ao chão, liberta toda a tensão dos ombros e do pescoço e alonga a parte de trás das pernas. Desenrola devagarinho e voltamos a espreguiçar. Estica, estica tudo em cima, duas, e enrola, vamos mostrar de lado. Relaxa os ombros, o pescoço, liberta toda a tensão dos ombros e do pescoço e agora mobiliza um bocadinho, as mãos ficam no chão e o meu peso do corpo passa para os calcanhares e para a ponta dos dedos. Calcanhares, ponta dos dedos, calcanhares e fica na ponta dos dedos. Deixa cair a cabeça, puxa o cóccix para o teto, dobra os joelhos e desenrola devagar. Isso, roda os ombros atrás. Aqui quando rodamos os ombros, bora, ativa as omoplatas. Sentimos as omoplatas afastar e juntar. Afasta e junta. Isso.
e ao contrário, de trás para a frente, juntas as omoplatas e afasta. Isso, e junta e afasta. E agora um de cada vez, 1, 2, 3, 4, puxa o ombro até à orelha, 7, e agora de trás para a frente, e 1, 2, 3, 4, mais 4, 3, 2, 1, sobe os dois braços, pés devem estar juntos, ar dentro, ar fora, 1, e 2, vamos rodar para trás, 3, 4, e 5, e 6, e 7, fica lá em cima, espreguiça, 1, 2, puxa a mão para o teto, 4, 5, 6, 7, e agora ao contrário, de trás para a frente, 2, dobrem e estiquem os joelhos, 4, 5, 6, 7, 8, cruza os dedos das mãos atrás das costas, estão a ver aqui, junto aos pés e com calma, enrola a coluna, e quando chega aqui a uma posição confortável, vocês alongam as pernas, puxa agora os braços, deixa cair, respira, solta, deixa cair a cabeça, os ombros, o pescoço, as mãos aproximam da bacia, do cóccix e desenrola e cruza os braços, 1, alternadamente, 2 e 3, os joelhos estão sempre a dobrar e a esticar, para ativar a articulação do tornozelo e do joelho, 7 e 8, mais 8 e 1, bora com energia, 2 e 3, 4 e 5, 6, 7, cruza mais uma vez os dedos atrás das costas e agora afastamos os pés e vamos repetir o alongamento à frente, enrola, primeiro vocês devem descer a coluna, o tronco e só agora eu puxo os braços e fica lá, 1, podem balançar, 2, respira, 3, 4, vai deixando descer, 5, as mãos em pequenos balanços, 6, e agora 7, puxa as mãos aqui até ao cóccix e solta, 8, agarra cada uma das mãos um cotovelo e solta, balança, 2, eu vou-vos mostrar de frente, imaginem que está vento, 6, 7, 8, e desenrola devagarinho, estica em cima e solta. Vamos continuar agarrando com o com o dedo indicador, estão a ver aqui? Agarrando o dedo grande do pé, estão a ver? Vou-vos mostrar, agarra aqui, tá? Dedo indicador, dedo grande do pé. Nós vamos puxar com o dedo indicador os dedos do pé para cima, puxar o cóccix para o teto, o topo da cabeça para a frente e ficar na posição. Vamos lá ficar, bora. Fica 1 e fica 2, respira, puxem o cóccix para cima e fica 3, baixa os ombros e as omoplatas, topo da cabeça para longe, 4, devem estar a sentir tudo a alongar, 5, e 6, puxa mais ainda, a barriga puxa para baixo, 7, o peito também, 8, bora mais duas, puxa ainda mais o cóccix para cima, 9, e 10, dobra os joelhos, mãos no chão, e um joelho e o outro, e posição do gato, inspira, expira, inspira, expira, empurra, duas, afasta bem as omoplatas, este tem de saber mais, inspira, expira, três, e mais uma vez, ar dentro, ar fora, quatro, vamos sentar,
e repetir o exercício, os dois exercícios anteriores, mas vamos repetir o exatamente anterior. Com o nosso dedo indicador vamos agarrar o dedo grande e puxamos a nossa barriga, o nosso peito para a frente, o nosso cóccix para trás, portanto queremos alongar as nossas costas até ao topo da cabeça. Comecem com as pernas dobradas, não comecem já a querer esticar as pernas, pois as costas ficam todas enroladas, isso é o que nós não queremos, está bem? Nós queremos alongar a coluna e alongar as pernas. Agarrem com o indicador o vosso dedo grande e vamos puxar o cóccix para trás. Claro que se conseguirem fazer um exercício com as pernas esticadas, fantástico. Ainda vou dar uma variante de dificuldade. Tirar o calcanhar do chão, tá? Bora, então vamos lá ficar. D10. Uma, puxa o cóccix para trás. Duas, baixa as omoplatas. Três, puxa a barriga na direção do chão. Quatro, sentir alongar as pernas e a coluna. Cinco, respira. Seis, vai puxando cada vez mais para baixo a barriga. Sete, baixa as omoplatas e o topo da cabeça para cima. Oito, bora, puxa mais ainda, agora. 9, 9, 9 e 10. Vai brincar. Cruza os dedos das mãos atrás das costas. E agora, primeiro, com os pés descontraídos, vamos deixar cair a cabeça. E puxar. Lembram-se, fizemos este exercício ainda há pouco. Em pé. 2. Ar de entrar fora. 3. 4, voltam as mãos e desenrola devagarinho. Respira fundo, relaxa o pescoço. Vamos repetir este exercício numa variante de dificuldade, ativando os dedos dos pés. Então bora lá. Cruza os dedos, o cóccix está sempre a puxar para trás e deixa cair a cabeça. 1, fica lá. Deixa cair. 2, puxa. 3, puxa, 4, bora, mais 2, 5 e 6, primeiro os braços, pés e desenrola devagarinho, descontrai. Vamos agora virar-nos para a frente e vocês vão lembrar-se, com certeza, destes exercícios. Nós vamos agarrar a perna direita, agarra, uma mão no joelho, a outra no tornozelo. E vamos esticar, 1, e dobra, estica, 2, ativa, bem, a perna, 3, alonga as costas, 4, isso, continua, em 5 até 8, vou mostrar, lado, 6, não deixa arredondar a coluna. 7, alonga. Fica lá. As duas mãos no tornozelo. Olha o pé, alonga. Estica e flete. 2 e 3. Alonga as costas. 4. Baixa os ombros e as omoplatas. 6 e 7 e 8. E agora, com o pé fletido, puxa. 1, 2, puxa um pouquinho mais. 3, quando puxa, deita o ar fora. 4, 5, não para, continua. 6, 7, olha agora, o dorme bebê, lembram-se? Pé direito no vosso braço esquerdo, abraça a perna e balouça. Baixa os ombros e as omoplatas, balouça. Isso mesmo. Daqui vamos pousar o tornozelo direito junto ao vosso joelho esquerdo, pousa, e agora puxamos o joelho para baixo, a ponta do pé para cima e uma ligeira inclinação. Respira, fica lá, uma, respira fundo, baixa os ombros e as omoplatas, duas, o que é que vocês devem estar a sentir? Alongar aqui, três, toda esta zona do glúteo direito, das costas, quatro, continua, não sai, cinco, seis, vão baixando, a flexão deve ser lateral, mas também pode ser à frente, 7 e 8, e daqui, bora, vamos voltar a agarrar a perna, puxa a perna lá para cima, para cima, para cima, o máximo possível, e baixa, e relaxa,
Balança assim as pernas, descontrai. Agora, ao outro lado. Agora a perna esquerda. Uma mão no joelho, a outra no tornozelo. Dobra e estica, um. Dobra e estica, dois. Continua. Dobra e estica, três. Não para. Dobra e estica, quatro. Lembrem-se. Alonga as costas, cinco. E seis. E sete. E fica lá em cima. Agarra com as duas mãos a zona do tornozelo. Cuidado. Lembrem-se do quadrado. Baixa a bacia, ossos da bacia alinhados, coluna lombar, esta parte das costas, a puxar para cima. Pé, estica e dobra. Dois. Smile. Quatro. Baixa as ombros, as omoplatas. E seis. Sete. E agora vamos puxar um bocadinho, pé flete e puxa. Dois. Três. Puxa mais. Quatro. E cinco. Bora. Seis. Sete. E oito. E agora o pé vai até aqui ao meu braço, pé esquerdo, braço direito, dorme bebê, abraça e balança, alonga cada vez mais as costas. Próximo exercício, o tornozelo esquerdo pousa sobre a parte anterior da perna direita, a minha mão agarra aos dedos, a outra ao joelho. Podem e devem, dá mais jeito de colocar este cotovelo direito no chão. Isso. E sentir, esta sensação tem que ser boa, está bem? Não deve ser desconfortável. A nível articular, vocês não devem realizar movimentos desconfortáveis. E voltamos a agarrar e a puxar. Puxa, puxa, puxa. Lembrem-se aqui, alonga, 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 máximo, máximo, máximo. E só. E vai lá à frente, puxa, tu, para a frente. Flete os pés. Um. Puxa, dois, flete e puxa, três, flete os pés, alonga, quatro, flete e cinco, flete e seis, só e sete. E agora, mais difícil, ao contrário, os meus pés estão esticados, costas direitas, quando eu vou à frente eu vou fletir e puxa, um, alonga os pés, puxa, dois. Puxa a barriga para as pernas, 3, e o nariz para a canela, 4, e 5, ar de entrar fora, 6, ar de entrar fora, 7, força, fica lá, quem conseguir tirar os calcanhares do chão, ótimo, as mãos vão por baixo, e ainda puxa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 7, ei, descontrai! Vamos continuar. Vamos agora alongar a parte de trás da perna ainda mais e a virilha para podermos fazer as espargatas no chão e posteriormente, quem quiser, faz as espargatas com altura. Portanto, o nosso objetivo agora vai ser levar o pé ao lado direito, ao lado da mão direita. E vamos movimentar a bacia um bocadinho para baixo, alongando a virilha. Fiquem lá, abram o peito. Eu vou-vos mostrar, está bem? Portanto, vocês devem levar o vosso pé direito à frente, assim, ao lado da mão, tá? E mobilizar a bacia para baixo. Então, vamos lá, está toda a gente com a perna direita, frente. Não sai. Atenção que o pé direito deve estar na mesma linha que o joelho. E agora, para aumentar esse alongamento, nós colocamos os cotovelos no chão. Fica lá. Um. Vai puxando cada vez mais a bacia na direção do chão. Dois. A virilha, neste caso, a virilha esquerda. Três. Quatro, bora, mantém, respira fundo, e cinco, encaixa as omoplatas nas costas, seis, sete, oito, com as mãos nós subimos o tronco, e agora, uma mão de cada lado, o pé está ao centro, está bem? E eu vou dobrar a perna e esticar, dobra e estica, dois, ativa aqui um pouco a articulação da bacia. E vamos ao nosso quadrado. Ah, lembram-se do quadrado?
O objetivo é, portanto, lembrem-se, temos a perna direita à frente. Vocês estão aqui com a perna direita à frente. O objetivo é ter os ossos da bacia numa linha e num quadrado com os ombros. Portanto, eu deixo o meu peito, tá? Portanto, perna direita, mantém, não sai. Eu vou puxar esse ilíaco direito para trás e agora um desafio é puxar o cóccix para cima, alongando a coluna. Fica lá, um. Alonga bem as costas, dois. Três. Não façam exercício com a coluna arredondada. Quatro, nós queremos alongar. Cinco. Seis. Agora mais duas. Sete. E 8. Agora daqui eu vou deslizar a minha perna até fazer a espargata. Lembrem-se, nós não queremos que a bacia desalinhe, os ossos da bacia, as cristas ilíacas. Portanto, queremos manter os ossos da bacia alinhados. E fica na espargata com as costas bem direitas. Um, vão puxando a virilha esquerda para baixo. 2. Costas alongadas. 3. 4. Desafio. Com os braços em cima, 5, 6, 7, 8. As mãos lá à frente, eu agora posso ou ficar em espargata ou aumentar a dificuldade. Agarrando o pé, cotovelos no chão, puxo o pé para cima. 1, era a minha gata, 2, 3, 4, 5, 6, podem e devem agarrar o pé e puxar para cima, tirando o calcanhar do chão. E junta a perna de trás à da frente, solta, agarra os dois pés, relaxa. E agora, puxando os dedos dos pés para cima, eu vou alongar as costas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Daqui vou afastar para fazer folha. Então, bora, vamos afastar as pernas. E folha, primeiro que tudo. Portanto, o objetivo vai ser colocar a barriga no chão. As mãos lá à frente, à frente, à frente. Puxa, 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 fica lá. E quem consegue começa já a fazer espargata de frente. Ou seja, eu puxo o meu cóccix mais para cima. Fica lá. 1, 2, 3, 4. Devem sentir alongar as virilhas. 5, 6, 7 e 8. E com as mãos eu subo e vou dobrar a perna de trás. Agora começar para o outro lado. Vou agora levar o pé esquerdo para a frente. Lembram-se, ao lado da mão esquerda. E baixa a bacia. 1, 2, 3. O pé esquerdo deve estar bem debaixo do vosso joelho. 5, 6. Puxa para baixo. 7. Segunda hipótese, dificuldade, senão mantenha o exercício anterior. 1, 2, com os cotovelos no chão. 3, fica lá. 4, 5, puxa bem. 6, respira fundo. 7, se vocês sentirem necessidade de ficar mais tempo, fiquem mais tempo, claro, está bem? Ou se estiverem muito desconfortáveis, saiam da posição. Volta a subir. A minha mão agora passa por cima da perna, eu tenho as duas mãos. E o pé ao centro, no meio das mãos. Dobra e estica a perna. 1. Lembrem-se, quadrado. Dobra e estica. 2. O cóccix puxa para cima e a barriga para baixo. Dobra e estica. 3. E agora vamos ficar lá. Quadrado. Ossos da bacia. Cristas ilíacas alinhadas. E fazer o quadrado com os ombros. Puxa o cóccix para perto. Vocês podem ir descendo um bocadinho mais e voltar. Fica, puxa o cóccix para cima, alongando a coluna, baixa as omoplatas, mantém o alinhamento dos ossos da bacia, quadrado. E agora desliza a perna para frente.
frente, mantendo o quadrado, vou descer, fica em espargata, mobiliza a bacia, quem quiser tira as mãos, fica lá, sintam alongar as ligas, a parte de trás da perna de frente. E agora, daqui vamos virar já para a frente e vamos fazer a passagem por espargata. Vira, vira para a perna. Isso, esquerda, depois direita. E esquerda, perna direita. E perna esquerda, puxa a briga para baixo. Perna direita e fica à frente. Espargata de frente, junta as mãos, deixa cair a cabeça, fica espargata de frente, um, dois, três, respira fundo, quatro, fica lá, e agora podíamos estar aqui a conversar, cinco, seis, e sete, e oito, nove, dez. Eu aqui não tenho espaço. Se vocês tiverem espaço em vossa casa, façam agora passagens por espargata. Vocês levam as pernas, juntam os pés atrás e depois trazem as pernas novamente e juntam à frente, está bem? Portanto, devem fazer este exercício pelo menos 10 vezes. Bom, depois dos exercícios que nós fizemos de aquecimento e de alongamento, vocês podem agora realizar a flexibilidade com a altura. Tá bem? Podem utilizar umas almofadas, à altura que vocês forem capazes. Umas almofadas, umas mantas, colocar o pé, a perna em cima de uma cadeira, do vosso sofá. Façam como se sentirem mais confortáveis. Não deve haver um desconforto, claro que vai doer, é flexibilidade, mas respirando fundo, não deve haver um desconforto articular, nem no joelho de trás, nem na anca. Portanto, vocês devem sentir os músculos da virilha realmente a alongar. É isso que nós queremos. Como é que vocês devem fazer esse trabalho? Iniciar 30 segundos a 1 minuto, conforme a vossa resistência ao alongamento, com as mãos no chão, e depois mais 30 segundos com as mãos à frente, tá bem? Ainda apoiadas ou na vossa perna, ou na cadeira, ou nas mantas, e mais 30 segundos com os braços em cima, tá bem? Façam um total de 2 minutos. A perna direita, 2 minutos para as pernas. E por hoje é tudo, meninas! Deixo-vos agora aqui um beijinho, um enorme beijinho meu e da Sara, diretamente do meu terraço, que é tão bom, onde eu posso apanhar um solinho e respirar ar puro. E não se esqueçam, mantenham-se em casa, seguras, junto dos vossos pais e familiares, lavem sempre as mãos e alonguem muito bem esses músculos, está bem? Nós vamos mandando mais notícias. Beijinho enorme!